garota. Tá muito devagar o rio subindo, o vento tá muito fraquinho, mas Jesus já me abençoou bastante pela situação que eu tava e que eu tô agora. Olha como que já tá. Tá flutuando. Tá flutuando não tá, porque eu já fiz muita força. Empurrar pra dentro pra virar ele de frente, não consegui. A bunda dele tá colado na areia ainda. E eu não posso ficar aqui mais esperando mais pra. Tem a minha filha, tá em casa, tá comigo, e eu tenho que cuidar da minha filha, não posso estar só pensar em mim. Mas como eu sempre fui um cara que achava um jeito ou outro pra fazer meu serviço, minhas obras, eu fiz uma gambiarra aqui. Eu não sei se vocês vão conseguir identificar, mas eu vou mostrar pra vocês. O rio enche, né? Eu preciso que ele vá pra lá, né? Então o que que eu fiz? Amarrei uma corda aqui, ó, e enchi. Passei ela aqui por cima e amarrei um monte de pedra pesada ali aqui. O que que é a tendência? É encher o rio e afrouxando. E aí afrouxando aqui, como a corda aí tá esticadona, por causa do peso tem que cair, né, baixar. Vai fazer tipo, a pena que eu não tinha uma rondana aí, fica melhor. Porque correr na madeira vai ficar meio áspero, né. Mas acredito que vai dar certo. O momento que aquelas pedras bater no chão lá, dá um metro. Um metro ele já vai ficar flutuando para mim até sexta-feira, porque eu preciso para ir pescar. Tá ótimo. Se o rio não tiver lá dentro seco também, né? Mas só Deus sabe. E aqui as cordas de pra amarrar ele para a bunda não se jogar lá para cima dos barcos, ele vai ficar mais frouxa, dando espaço para ele andar para frente. No momento que ele chegar ali, aí ele mesmo fica amarrado. À frente deixei também um metro de corda frouxa, para caso que se bater um vento e ele ficar flutuando, não se jogar lá no meio do rio, causar ainda incomodação. Eu acho que a ideia do Magaio deu certo. Eu com uma corda, eu fiz muita obra sozinho. Uma corda, a corda é o melhor ajudante que tem. Não fala besteira e tá ali para a hora que tu precisa. Fiz muito prédio e uma cordinha e um gancho. Puxava andaime, largava andaime, puxava material. Ali. Então quer dizer que uma cordinha também pode me ajudar a me auxiliar nesse. Sem peitar. Vamos ver se dá certo. Então vamos embora pra casa cuidar da filhota. Vou de bairro, mas lá vai ter mais, vem. Ai.